assim aí, ó. Ei, Júnior, aí, ó, pra você. Os cabritos, ó, isso aqui deu fio cabrito. A cacete cabrito. Esses seus bodes, essa raça de bode, não liga muito os fios, não. Dá de crer, não tá nem aí, nem. Olha o tamanho desse grupo. Olha aí, mamando. Coisa linda, mamando, viu, velho? Coisinha linda. Olha aí, que lindão. Pra manga agora, as garrotas apartadas, garroteirinha apartada, vai pra manga. Apartadinho. Nossa, bonita aí, ó. Sogro. Eita, é água demais. Plantando capim aqui, negado. Tô mexendo tudo de capim. Roçando. Depois enchendo de capim. Aqui a gente chama esse capim de paulistino. Não sei aí na região de vocês. Vou mostrar aqui a vocês, viu? Segura aí. Qual é o nome desse capim aí? Nós chamamos aqui, Francisco? Aqui chama paulistino. Paulistino, né? É, esse aqui. É bom, né, esse capim? É. É bom que ele pega só assim, só. Você tira ele, rebola ele dentro d'água, ó. Depois ele sai todinho. Vou mostrar pra vocês ali onde nós plantamos. E ele já saiu. Pra mim o melhor capim do mundo é esse aqui, essa grama. Aqui no Canadá é empestado dessa grama. Isso aqui tudo é grama. Essa grama todo bicho gosta. Cavalo, ovelha, gado. Essa grama é uma benção. Olha como é tudo cheio dela, ó. Aqui a gente tá roçando, roçando tudo, deixando bem limpinho pra poder plantar, ó. Já tem uma... Um pouquinho aqui, ó, que soltaram aqui, ó, já pegou, ó. Tá tudo verdinho. Aí aqui a gente roça tudo, aí enche tudo de capim. Quando é no verão, acaba soltando a garroteira dentro. Põe aqui, Daniel. Fartura grande de limão aqui no Canadá. Viu? Esse limão caiu aqui? É, botou, esse ano botou limão demais. Deixa a negada aí com água na boca, o cara tá jogando limão. Fala putaria. Não é bom de limão, faz careta não, viu? Opa, vai com sal. Pega, Zé Daniel. Faça careta, não. Vamos ver se o seu Zé André faz careta eu também. Não faço, não. Que Júnior já fez a careta. Mais limão, sal demais, não. Rapaz, é um homem, viu? É. Agora, Júnior, olha isso, a careta que ele faz, seu Zé, ó. Faça careta, nós, André. Olha a diferença aí, ó. Aqui, ó. Tamanho da banana. Olha lá, ó. Olha a careta lá, seu Zé, ó. É do sal caldo no gosto. Você botou sal demais. Ali. E aí, tá bom a merenda, Sérgio? Bom demais, viu? Melhor que isso aqui, só se amanhã de novo. Tá vendo aí? Tá vendo aí? Amanhã de novo. Amanhã de novo. Amanhã aprendeu a fazer lá em São Paulo o toicinzinho.
Não foi? E foi na Fazenda Viana. Foi em São Paulo não, velho? Não. São Paulo esse aqui já vem feito. Tudo cortadinho. Vai torrar aí, né? Só não é melhor porque tá cru ainda. Daqui a pouco a gente é bem assadinho.